nome é Luciano da Silva, tenho 35 anos, faz 28 anos que eu trabalho aqui nessa praça e gosto de trabalhar aqui, né? Ué, comecei através dos amigos, né? E antes, quando eu comecei, tinha uns 50, 55 engraxates aqui na praça, né? Aí, vamos lá, engraxada, bastante dinheiro e coisa, pra nós olhar cinema e coisa, né? Aí foi, pegando a caixa do amigo emprestado, né, pra engraxar, né? Manchando muitas meias dos freguês, né, recém no começo. Mas foi ficando uma coisa bonita aquilo ali, né? Olha, eu acho uma boa, além de ser independente, né, não tem patrão, né, não tem um horário pra chegar, sai o horário que quer, chega o horário que quer, né. Não tem que esperar o final do mês pra receber, graças a Deus eu recebo todos os dias aqui dos fregueses que me ajudam bastante, né. Geralmente eu chego mais ou menos 8h30, aí geralmente eu saio às 5 horas, por aí, depende do movimento, 5 horas, 5h30. 5h30 é o máximo que eu fico aqui. Olha, esse ponto aqui foi uma briga pra conseguir. Porque nós, quando eu comecei, como eu tinha te falado, era entre 50 e 55 engraxate, né? Aí foi brigando com o outro, discutindo com o outro, né? Cada freguês que a gente pegava, a gente tinha que apontar pro freguês pra dizer que o freguês a gente tinha enxergado, né? Aí depois do tempo foi passando, uns começaram a pegar serviço de carteira assinada, outros foram para outras cidades morar, né, em outra cidade, e foi diminuindo. Daqui uns 2 anos atrás era só eu daí aqui na praça, né? Agora que começou a vir, por causa da revitalização da avenida ali, agora veio mais 2 engraxates trabalhar aqui na praça. É, no inverno até que é bom. Porque no inverno a gente costuma pegar bastante bota, bastante sapato, né? Os fregueses engraxam mais, né? No verão é ruim por causa do chinelo, o pessoal vai pra praia, usa mais, né? Chinelo, tênis, né? Aí eu fico aqui pra não perder o ponto. Aí eu tenho que ficar aqui, mas daí fica mais difícil, diminui 70%, 80% do serviço aqui, né? Claro que é ruim também dia de chuva, né? Quando chove 2, 3 dias, né? Aí é ruim pro meu negócio. Daí eu fico em casa sem ganhar uns centavos, né? Mas daí em umas partes é bom também porque eu descanso, principalmente a minha coluna, né? Porque exige esse serviço, exige bastante da coluna. Mas é o único problema, é o único defeito que tem do inverno é a chuva, né? Quando chove constantemente, assim, é ruim. Mas fora isso, não tem que me queixar. E depois da chuva vem o sol, daí vem o sapato sujo, né? Os calçados sujos, daí triplica o serviço, né? Daí a gente não para nunca.